nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nós oferecemos essa missa por Maria Trindade. Maria Trindade Ferreira, Carlos Ribeiro, Maria José Santos e Marinho Dini, Abílio e Laurina Romada, Antônio e Curtindo da Cruz, Virgínia e Jonathan Silva, Isabel Chaves e José Antunes, João Rosa, Augusto Miranda, Manuel Ribas, Virgínia Ribas e Dalila Martins e familiares, Grace Amaral, Santa Luzia, Senhora do Auxílio, Senhora das Graças, por uma intenção em particular, por todos os pais que nós estamos rezando nesse mês de junho, a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo, estejam convosco. Bendito seja Deus, que nos abençoe em nome de Cristo. Irmãos, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu tenho entendimento, pensamentos, palavras, atos e intenções, e minha glória e a minha culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos santos e a vós, irmãos, que eu vejo por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados, nos conduz à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas. E paz na terra aos homens por amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós os louvamos, nós os adoramos, nós os adoramos, nós os glorificamos, nós os damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro Deus, Filho Deus Pai, vós tirais o pecado do mundo e tendo piedade de nós. Vós tirais o pecado do mundo e ouvireis a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tendo piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Senhor, que pela vossa graça nos tornastes filhos da luz, não permitais que sejamos envolvidos pelas trevas do erro, mas permaneçamos sempre no esplendor da verdade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sempre por ali passado. Era,
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus aos seus apóstolos: quem ama o pai ou a mãe mais do que a mim, não é digno de mim. E quem ama o filho ou a filha mais do que a mim, não é digno de mim. Quem não toma a sua cruz para me seguir, não é digno de mim. Quem encontrar a sua vida, há de perdê-la. E quem perder a sua vida por minha causa, há de encontrá-la. Quem vos recebe, a mim recebe. E quem me recebe, recebe aquele que me enviou. Quem recebe um profeta por ele ser profeta, receberá a recompensa de profeta. E quem recebe um justo por ele ser justo, receberá a recompensa de justo. E se alguém der beber, nem que seja um copo de água fresca, a um desses pequeninos por ele ser meu discípulo, em verdade vos digo, não perderá a sua recompensa. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Na primeira leitura do livro dos Reis, nós vemos que o profeta Eliseu passou por Sunã e ali vivia uma senhora distinta. E ela convidou que o profeta pudesse fazer refeição na sua casa. Depois ela disse ao marido, e o marido também percebeu que o profeta, sempre naquela época do ano, ele passava por aquele povoado. Então eles decidiram fazer um quarto, colocar ali uma cama, e quando o profeta passou, novamente eles ofereceram estalagem para que ele pudesse ficar e ser um hóspede na casa deles. O profeta agradeceu profundamente, e Eliseu, ele era conhecido por fazer milagres em nome de Deus, grandes sinais, mas uma das coisas que mais o chamou a atenção foi o que essa mulher disse: verdadeiramente, eu reconheço que esse homem é o Santo de Deus. Por mais milagres que o profeta pudesse ter feito, grandes prodígios em nome de Deus, isso foi aquilo que mais o marcou. E na vida de todo cristão, isso deveria ser também algo que nos marcasse, algo que acontecesse conosco, que as pessoas pudessem nos reconhecer verdadeiramente como uma santa, um santo de Deus. O que nós vemos aqui é a hospitalidade, a acolhida. Era um estrangeiro, não era daquele povoado, passava por ali e a ele deram uma estalagem. Acolhida a hospitalidade que nós também devemos exercer uns aos outros. Eu me lembro que quando eu era criança, quando os meus tios, minhas tias e primos iam visitar a casa da minha mãe, do meu pai, sempre eles ofereciam o próprio quarto deles, a cama deles, para que os meus tios pudessem dormir ali e ficar ali. Não tínhamos uma casa grande, aquele era o melhor quarto que eles podiam ter, e os meus pais queriam oferecer o melhor para os nossos hóspedes, os nossos parentes que nos vinham visitar. Com certeza é algo cultural, mas é algo que eu cresci observando. Nós, às vezes, somos forçados, quando muitas pessoas nos lembram, devemos acolher o próximo, receber o próximo. E achamos que isso é fazer, talvez, algo para aquelas pessoas que nós não conhecemos, nunca vimos na nossa vida. A eles nós somos capazes de dar uma refeição, dar um copo de água fresca. A eles nós somos capazes de dar um dinheiro. Mas a hospitalidade, a acolhida também, deve ser exercida dentro da nossa família, entre marido e mulher, irmãos, entre colegas de trabalho, entre amigos,
recebe, e recebe também aquele que me enviou. Quando nós recebemos e acolhemos uns aos outros, acolhemos Jesus Cristo e acolhemos também o Pai, que enviou o Filho para a nossa salvação. Jesus, no Evangelho de hoje, tem palavras que não são muito suaves, palavras duras para ser seus discípulos. O que requer a nós para nos tornar discípulos? Se nós amamos mais os nossos pais, os nossos irmãos, mais do que Jesus Cristo, nós somos dignos de seguir Jesus Cristo. Se nós não tomarmos a cruz todos os dias e seguir os seus passos, também não seremos dignos de ser discípulos de Jesus. Jesus coloca um critério que muitos de nós devemos nos perguntar: conseguimos colocar em prática isso? Conseguimos viver isso ou não? Será que é algo que Jesus nos pede que não é para nós? Jesus nos fala de carregar a cruz todos os dias. Jesus, ele pode falar isso, porque ele mesmo carregou a cruz. Não só carregou a cruz, mas ele carregou a cruz que ele seria crucificado. Muitos de nós até aceitamos carregarmos a cruz, mas ser crucificado, não. Carregar uma coisa, morrer nela é outra. Uma vez, dois irmãos que tinham feito um pacto para seguir Jesus, para doar a vida por Jesus, esses dois irmãos cresceram fazendo bem para as pessoas. Um se tornou um grande advogado na Geórgia do Sul e o outro começou a lutar por causas sociais. Imaginem que no Sul sempre teve esse problema entre os brancos e os negros, entre o racismo no Sul. Desde 1950 existem essas manifestações que nós vemos hoje ao longo do país. Pessoas iam para as ruas em 1950, 1960, na Geórgia, no sul do país, e a polícia fazia de tudo com gás, com bombas, de tudo para conter a multidão. E esse irmão lutava pelas causas sociais, se colocou em problema. Ele foi buscar o seu irmão, que era um advogado importante. Seu advogado, o irmão que era advogado, disse: eu não vou te ajudar, eu não posso assumir essa causa. Logo ele disse: mas nós fizemos um pacto de seguir a Jesus. E aquele irmão advogado disse: eu vou seguir Jesus até certo ponto, até a cruz, mas eu não vou ser crucificado com ele. Isso nos mostra um pouco algo que aconteceu com Simão de Cirene. Jesus estava cansado, esgotado. Jesus já não tinha forças para carregar a cruz. E obrigaram um homem que estava passando, um certo Simão de Cirene, a ajudar Jesus. Até Jesus precisou de ajuda. Nós também, vamos chegar a certo ponto na nossa vida, nós vamos precisar de ajuda. Pode ser a ajuda de um professor, um treinador, ajuda dos nossos pais. Pode ser a ajuda de alguém que nós temos uma autoestima, um sacerdote. Mas a primeira ajuda, acima de tudo, que nós devemos pedir é do próprio nosso Senhor Jesus Cristo. Ele que carregou a cruz também vai nos ajudar a carregar a nossa cruz, principalmente nos momentos mais difíceis. Simão de Cirene, ele imediatamente ajudou Jesus. Jesus com certeza vai nos ajudar. Mas certos momentos da nossa vida, talvez será impossível lidar com um passo a mais
desistir, vamos entregar os pontos, vamos abandonar a cruz. Eu digo isso porque às vezes não é fácil quando uma jovem, ela tem muitos sonhos pela frente, ela entrega o seu coração a alguém e de repente ela vê tudo aquilo que ela deu, ofereceu, sendo traído, tudo aquilo sendo destruído. Para que ela pudesse pegar os pedaços e começar de novo, para que ela pudesse acreditar de novo em alguém, talvez para essa jovem fosse muito difícil. Como é difícil para o Senhor ver que a sua própria família está o colocando no nursing home e ele tem que sair do conforto da sua casa, da presença da sua família. Ele tem que ir para um lugar com outros idosos que ele nunca viu na sua vida. E é como se ele se sentisse excluído da sua própria casa. Pode ser que uma esposa, mãe, tenha que passar a noite com os seus filhos dentro de casa, sabendo que o marido, pode ser, esteja dividindo a cama com outra pessoa. Pode ser que um jovem e sai para trabalhar, ele percebe que está vindo um outro carro. E aquele carro tem uma pessoa alcoolizada conduzindo. E um acidente acontece. E deixa esse jovem que estava indo trabalhar paraplégico para o resto da vida. Diante de situações como essas, como essas pessoas vão continuar carregando a cruz todos os dias para seguir os passos de Jesus? Chega um momento que a nossa cruz se torna insuportável, tão pesada, que é impossível continuar. Jesus chegou nesse ponto. Simão de Cirene o ajudou. Jesus vai nos ajudar também quando nós chegarmos nesse ponto. Hoje, talvez nós possamos pedir em nossas orações algumas coisas que são essenciais para nós. Talvez pedir ao Senhor forças, porque muitas vezes nós queremos entregar os pontos, nós queremos desistir. Pedir ao Senhor amor, porque nós vivemos num mundo onde existe ódio, vingança, rancor. Pedir ao Senhor que Ele nos ajude a enxergar, porque muitas vezes nós não sabemos qual caminho, diante da escuridão dos problemas, qual caminho nós devemos seguir. Pedir ao Senhor coragem, porque diante da pressão que nós sofremos, às vezes parece que o peso é muito grande. Pedir ao Senhor que Ele nos ajude a ter um coração mais compaixão, e que Ele mesmo possa habitar no nosso coração. Nosso coração não vai descansar a não ser o coração de Jesus Cristo. Creio que muitos santos chegaram nesse momento. Momento em que eles não tinham mais como seguir Jesus, a não ser aceitar ser crucificado com Ele. Jesus hoje nos pede um compromisso, uma doação, uma entrega, não de 50%, de 60% ou de 20%, mas 100% de confiança nele, que sofreu a cruz, mas encontrou alguém, e ele mesmo vai ser esse alguém para nos ajudar. Professemos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio só o Senhor Jesus Cristo, o Filho e Gênio de Deus, nascido Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro, Deus verdadeiro. Gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas. Por nós, homens, e por nossa salvação.
sempre, Virgem Maria, e fez homem. Também por nós foi crucificado a Pôncio Pilatos, passeio e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus onde está sentado à direita do Pai. Louvado seja em sua glória, para julgar vivos e mortos, e o seu reino não terá fim. Rei do Espírito Santo, Senhor que dá a vida, procede o Pai e o Filho, com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou com os profetas, creio na Igreja, uma Santa Católica Apostólica, professo o seu batismo para a missão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãos e irmãs, façamos subir até Deus as súplicas da Igreja e da humanidade e imploremos com muita confiança, dizendo: ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Oh,
Se você ouve duas mãos deste sacrifício, honra e glória ao seu nome, o nosso Pai e toda a sua Santa Igreja. Senhor nosso Deus, que assegurais a eficácia dos vossos sacramentos, fazei que esse serviço divino seja digno dos mistérios que celebramos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está em nós. Nosso coração está em Deus. Graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e a nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus eterno, impotente, verdadeiramente nosso dever e nossa salvação, dá-vos graças sempre e toda parte. Na vossa infinita misericórdia, de tal modo amaste o mundo, que nos enviaste Jesus Cristo, nosso Salvador, em tudo semelhante ao homem, menos o pecado, para poderes amar em nós o que amáveis em vosso Filho unigênito, pela sua obediência, ele restaurou a aliança que a nossa desobediência tinha destruído. Por isso, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando no nosso voz. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças por que nos admitisse a vossa presença para vos servir nesses santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa igreja dispersa por toda a terra e tornai perfeita a caridade que tem comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Frank, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso corpo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que permaneceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo,
admitidos na luz da vossa presença. Tem misericórdia de nós, Senhor, e dá-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, São Castilho e Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na nossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Fiéis ao ensinamento do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dá hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos do mal, Senhor, ao mundo, a paz, aos nossos filhos, para que ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda perturbação, enquanto esperamos a vida gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não leis os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, dai-me a minha união e a paz, segundo a vossa vontade. Vosso sois Deus com o Pai e a unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor seja sempre convosco. Com o Cristo, meus amigos. Saudai-vos a paz de Deus.
nos dê a verdadeira vida para que unidos convosco em amor eterno, demos frutos que permaneçam para sempre. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, em Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. São Miguel Arcanjo, defende-nos dos combates, seja o nosso refúgio contra as maldades e lares do demônio. Ordene a Deus que seja o bem querido, e vós, Cristo, que disse a celeste, que é o retorno divino e universitário que era para Satanás, e aos outros espíritos malignos, olha para o mundo para perder as almas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Lembrando que na manhã de São Pedro e São Paulo, aqueles que quiserem participar da missa, 6:45, a missa de São Pedro e São Paulo. Não saiam pela entrada, pela frente, mas saiam pelas laterais. E se alguém tem o seu envelope, a sua doação, pode colocar em uma dessas caixas que estão saindo. Agradeço aqueles que têm dado o nome e logo no início da semana reservado o seu lugar. Por favor, vamos continuar fazendo assim. Dessa maneira vamos ter o controle de quantas pessoas vêm. Senhor esteja convosco. Deus está em nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. E de paz que o Senhor nos acompanhe. E nos graças a Deus. Oh,
só levei um pouco do seu. Então, tenho que buscar mais panos. É para ser mais todos a trabalhar. Ok. Now, all right, come on, let's go.
Aí fiquei entregando, aí estou com mais papo do 45. Pequeno, seu negócio. Olha, esqueceu-se. Não, eu fiquei um pouco na entrevista.